Olá, minha amiga e meu amigo. Como vocês estão vendo, estamos de volta ao nosso estúdio em Brasília. Neste 12 de outubro, quinta-feira, feriado, dia da Padroeira do Brasil, Nossa Senhora Aparecida, e marca também o aniversário do Cristo Redentor, erguido sobre o Pico do Corcovado em 1931. Num 12 de outubro, dia da padroeira, depois de uma missa diurna no Estádio das Laranjeiras, estádio do Fluminense, e à noite, imaginem só da distante Itália, a mais de 9 mil quilômetros, o grande Guglielmo Marconi, o homem do rádio, do telégrafo, comandou a distância, foi o primeiro controle remoto, o. O, o acionamento das luzes que iluminaram a estátua feita toda em Art Deco. Eu sou eu sou um fã da Art Deco porque eu, eu acho que foi a influência da minha infância. Nos anos 40, pontificava a Art Deco, inclusive na minha cidade. Uma casa vizinha lá era em estilo Art Deco. Eu acho maravilhoso. Bom, é, mas hoje também é o dia do engenheiro agrônomo, profissional que está na base desse sucesso, esse milagre do agro-brasileiro. E no sábado, dia 14, os pecuaristas de Rondônia é, vão comemorar o dia do pecuarista lá de Rondônia, e vão chamar de Peck day é, Também é o pecuarista, é o, o agro produz a proteína vegetal e o pecuarista produz. A proteína é, animal, é, produz algo que está se recuperando na alimentação de hoje. Né? É mais o, a suinocultura, a banha, mas o pecos de pecuária também é gado suíno, né? gado leiteiro, gado de corte. É, mas, enfim, são as, os eventos. Vamos, então, nesse dia. Tão cheio de eventos para o Brasil, aos fatos de hoje, pedindo a você que junte-se a nós e inscreva-se para a gente chegar logo a 2 milhões e 600 e depois partir para 3 milhões. Não esqueça do gostei ou não gostei ao final. Vamos lá. Bom, o primeiro assunto de hoje mostra. As consequências dessa história de haver ministro do Supremo, ou desembargadores, ou juízes de tribunais superiores, com a família exercendo a advocacia, mantendo o escritório de advocacia. Né? É um. é um problema. O artigo 144 do Código de Processo Civil. Diz que fica impedindo, impedido o juiz que tiver uh, de impedido de examinar uma causa em que o advogado seja parente até terceiro grau, vai desde o cônjuge até todo tipo de parente, primeiro, segundo e terceiro grau. Pois, por sorteio, o novo ministro do Supremo, Cristiano Zanin, foi escolhido relator de uma causa. Em que o senador Flávio Bolsonaro pede a anulação de uma, de uma multa na última campanha eleitoral, em que ele, na rede social, fala de uma ligação entre o PCC e o PT. Só que quem tem a causa do PT é a mulher de Zanin, a advogada eh, Valesca Zanin. Foi lá, foi por sorteio. Provavelmente ele vai se declarar impedido. Mas tem tanta, tanta ligação nisso que muitas vezes passa essa coisa, passa a ligação. É, eticamente há o impedimento, muitas vezes, embora não seja algo escrachado e claro, como é o caso de agora. Ainda falando em decisão do Supremo, o ministro Toffoli negou um recurso. Do ex-presidente Bolsonaro, daquela multa de 20 milhões. É uma multa sobre o que o presidente fez, o presidente é o, é o chefe de Estado, o que representa o país, os embaixadores se credenciam junto ao presidente da República. Né? É, portanto, ele tem essa ligação direta, ele convidou os embaixadores para um encontro no Alvorada para falar sobre as preocupações dele quanto à segurança das urnas e das apurações. E isso foi considerado um, é, fake news, algo assim, é, sendo que o ministro Fatink, que não tem essa esse status de chefe de estado nem essa ligação com os embaixadores, fez a mesma coisa, convocou os embaixadores para mostrar o oposto, a, a confiabilidade, a confiança nas urnas, a segurança das urnas. Agora, por falar nisso, tem uma importantíssima eleição no ano que vem, que vai eleger os, os políticos da célula base de uma República Federativa, que é o um município, são 5.570 municípios, portanto 5.570 prefeitos aí uns quase 60 mil vereadores que é o corpo legislativo dos municípios é, é o político que mais que mais próximo está do, do eleitor do cidadão do seu mandante portanto eleição muito importante e continua sem o comprovante do voto que eliminaria qualquer diz que diz que a respeito das urnas né? bom é, por falar nisso gente eu ganhei o dia, ganhei o mês, ganhei o ano hoje, numa manhã de café da manhã, na casa do catedrático, jurista, homem sábio, Ives Gandra Martins, que foi um dos conselheiros do constitu, do, dos constituintes, que é um grande jurista brasileiro. Para mim, o um maior hoje da atualidade. Ele me convidou para um café da manhã na casa dele, em São Paulo. E foi um enriquecimento de política e, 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 e direito. Ele me mostrou, né? Claro que falamos sobre o Supremo. A, a diferença do Supremo, como era e como é agora, importando ideias da Europa, onde os regimes não são presidenciais, são parlamentares e onde as supremas cortes são efetivamente é, é, constitucionais não tratam de casos não são a última instância do processo judiciário última instância civil última instância trabalhista última instância penal última instância militar de justiça militar né como é aqui então tudo isso causou esse problema de mistrou né? ficou Montesquieu olhando é, ele me falou: eu achei genial isso. Nós temos três poderes, todos políticos e nenhum judiciário. Né? Ficaram os três poderes políticos. Mas, vejam só, interessante isso: o que Montesquieu imaginou, idealizou de freios, contrapesos, né? parece que está funcionando. É, e está havendo assim ajustes é, é como se houve, tivesse havido uma sacudida um terremoto e as coisas vão se sedimentando né? é, hoje por exemplo foi dia da de manifestações de rua nas capitais em cidades menores pela vida contra o aborto por valores da família, que foram despertadas pelo voto da então presidente suprema ministra Rosa Weber, em favor de não haver crime no aborto de um feto até é, 12 semanas. Né? É, eu tenho repetido aqui o segundo artigo do Código Civil, que é a obrigação do Estado defender os direitos. Do nascituro desde a concepção, é desde o momento que o óvulo é fertilizado. Né? E hoje a gente está festejando uma mulher que, segundo as escrituras, foi fertilizada por Deus. Né? E foi até o fim, até o nascimento em Belém. Né? É... E. Rosa Weber acabou fazendo com que a CN, CNBB e esses movimentos pró-família se, se aproximassem. Hoje, por exemplo, em Aparecida, na missa da, da, da padroeira, estava lá o governador de São Paulo, Tarcísio Freitas, a mulher dele, né? e o, bispo, o arcebispo, Brandes, se não me engano Dom Orlando Brandes, disse. Hoje, sim, a vida, não ao aborto. Né? Esses movimentos aí é, fizeram, é, movimentaram as pessoas também contra a pedofilia, né? despertada certamente pelo filme O Som da Liberdade, que mostra é, quadrilhas de pedófilos é, sequestrando crianças né? e essa história aí do Ministério dos Direitos Humanos, aquela resolução sobre banheiro para ambos os sexos das crianças nas escolas, né? é, Bom, e, enfim. É, então vai se ajustar, né? Porque a expectativa, por exemplo, desse caso, dessa ação de descumprimento de prefeito Preceito fundamental movida pelo PSOL, que está lá no Supremo. Provavelmente, o novo presidente do Supremo vai manter em espera, vai dar uma pausa e vai esperar que o Congresso, que já está encaminhando o assunto, decida a respeito. São esses ajustes que vão chegando e são bem-vindos, porque aí volta-se. Ao que está escrito no segundo artigo da Constituição: poderes independentes, autônomos e harmônicos. Um não entra na seara do outro. De Brasília, Alexandre Garcia.